Salve, rapaziada, aqui é o Ninja. Dessa vez, galera, estou aqui no CSGO.net com 5 dólares aqui no site, velho. É uma grana boa pra gente apostar aqui no site. Vamos aproveitar bastante porque hoje é dia de abertura de caixas aqui no CSGO.net. E caso você também queira depositar aqui no site, é muito simples. Faça seu depósito utilizando o meu novo código de 25% de saldo a mais aqui no site pra vocês, que no caso é o Ninja13. E pra você depositar, cara, é muito simples. Entra aqui no CSGO.net, faz login com a sua Steam, depois você clica aqui no verdinho e aqui você digita Ninja13, cara. Depois é só clicar em recarga de saldo ou se você quer depositar por boleto, clica aqui na opção Vias2Apay, boleto, digita aqui, ó, Ninja13 para dar os 25% e embaixo você bota o valor que você quer, fechou? Depois é só clicar em recarga de saldo que o site vai gerar um boleto e é só você pagar. E caso você utilize o Ninja13 aqui no CSGO.net, você ganha um brinde de R$5 de graça. Como assim? Usou o Ninja13? Preencha o formulário aqui da descrição do sorteio de uma AK-47 Imperatriz de R$150. E para os 100 primeiros formulários feitos e válidos, eu vou mandar uma Glock 18 Sacrifício de R$5. Ou seja, utilizou o Ninja13 e ganha 25% de saldo aqui no site, participa do sorteio da AK de R$150 e ainda leva para casa de brinde uma Glockzinha de R$5. Fechou, rapaziada? E bom, tem uma novidade muito top para falar para vocês. Eu vou começar a fazer live lá na Twitch TV, jogando CS, jogando GTA, jogando diversos jogos, vendo vídeo com vocês, zoando, fazendo react e um monte de coisa, rapaziada. E bom, nessa live, rapaziada, vai ter uma lojinha de skins de CSGO e uma lojinha de um monte de coisa, que no caso é o Ninja Story, rapaziada. Se liga só, velho, essa é a minha lojinha lá na Twitch, velho. Como é que vai funcionar essa lojinha? Quando você ficar assistindo a minha live, você vai acumular Ninja Points, velho. E esses Ninja Points você pode trocar por skins de graça, velho. Ou seja, você pode ganhar uma skin pro seu inventário totalmente de graça apenas assistindo a minha live, não precisa fazer mais nada. Apenas assistindo a live, você ganha uma skinzinha, velho. Ou seja, você acumula Ninja Points e troca por skins. Tem até faca, rapaz, numa Gut Doppler de R$500. Tem AK-47, tem Alp, tem essa Glockzinha partido, essa SG-553 e essa M4A4 Magnésio. Tem como você mandar mensagem na live direto, fechou? Vai aparecer na tela da live pra todo mundo ver. Você pode comprar também react pro seu vídeo no YouTube. Você pode comprar assinatura pro seu perfil lá na Steam. Ou seja, só tem item top aqui na Ninja Story, rapaziada. Então, mano, cola lá na minha live, Ninja_AWM, fechou, rapaziada? Então, velho, vamos aproveitar bastante aqui no site. Estamos com 5 dólares aqui no CSGO.net. A primeira caixinha que eu vou abrir, velho, vai ser uma Restricted, vai custar R$1,49 só essa caixa. Vamos ver se é alguma coisa maneira aqui pra gente, cara. Será, velho? Tudo que vem aqui de bom eu vou tirar pra mim, velho. Deu uma XM10, vamos ver se vai pagar. R$1,52, velho, nice. Sobrou R$3,80, eu vou abrir essa daqui de 79 centavos. Vamos ver se é alguma skin maneira, né, velho? Um pica na Glock Bico de Bilsen, velho. Poderia pagar mais. Essa Tech9 provavelmente não paga muito, não. 30 centavinhos só. Tem 3 dólares. Se não me engano, tem a caixa Prisma aqui no site. Se não me engano, ela é 1 dólar e 50. Não, ela é 1 dólar só. Eu vou abrir essa caixa Prisma aqui no site. Tem essa caixa aqui, custa 1 dólar só. Melhor do que abrir na Valve, né? Não tem opção de vir a faca, mas é 1 dólar só. Vamos provavelmente em torno daí dos 4 reais. Veio uma MP5, cara. Não veio item azul, velho. Quantos dólares? 44 centavos, não foi muito bom, não. Pensei que ia pagar bem, mas acabou que não pagou, velho. Veio outra dela, velho. Tomara que agora venha Star Trek Factory New com Chrome Foil. 44 centavos de novo. Temos 93 ainda, eu vou abrir essa daqui do Jack Lang também, de novo. 79 centavos. A Alpzinha Morte está excelente, cara. Será que vem? Ai, passou ela. Agora veio uma Glock Bico de Bilsen. Quantos dólares? 40 centavos só. A gente tem quanto aqui no nosso inventário? A gente vai ter exatamente 3 dólares. Já perto. Começamos com 5, estamos com 3. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar abrir alguma caixa nesse nível, né? Tem essa Cyberpunk aqui. Pode ir na Cyberpunk. Será? Mentira! Vai ser, rapaziada, com a 40 28 dólares, velho, deu muito bom isso daqui. É uma veterana de guerra, não me interessa muito, rapaziada. Eu vou tentar abrir uma outra caixinha aqui, velho. Mano, deu muito bom, rapaziada. Vou abrir mais 4 bankzinhas. Nossa, velho, na caixa de 2 dólares, estamos com 5 dólares aqui no site, velho.
Nice, cara. É, agora vem uma Mac 10zinha. Vou botar essas Mac 10 aqui tudo num contrato. Contrato de 33 centavos. Deu bom, rapaziada. 82, velho. Nice. Tamo com 92 centavos aqui agora. Vou abrir uma Jack Lamp aqui. Vai que vem algum itemzinho maneiro. Aquela casa imóvel, rapaziada, é uma marca que eu não curto, mano. Não curto mesmo, velho. Então, não pela casa imóvel, mas por ser uma veterana de guerra, velho. Tudo é cheio de riscado. 1,64, velho. Deu muito bom isso daqui. A gente tá começando... A gente tá conseguindo lucrar com 60 centavos. Eu vou abrir duas, vai. Por ser veterana de guerra, tá ligado? Não sei se eu vou tirar não, rapaziada. Glock build de Bilson, tu tem que vir daquele jeito, cá bem cara. 40 centavos só, deu 60, rapaziada. Vou tentar abrir novamente a Bank, velho. Vai que vem a KOP 250 Franklin, né? Vou abrir 4 rápida. Viu? 250 Franklin, lá vem uma Diga, o meteorito deu 1,67 pra gente. Tamo com 1,72, cara. Dá pra gente abrir uma Restricted novamente, cara. Vou abrir uma Restricted. Caraca, velho, tá dando bom, rapaziada. Tamo conseguindo aproveitar com 5 dólares aqui no site. É, provavelmente agora a gente vai perder uma grana legal agora. Passou, essa skin custa 50 centavos. 67, deu 90. Vou abrir uma Jack Lamp modo rápido mesmo. 2 centavinhos só, deu 13. Não dá pra abrir nem a bankzinha, dá pra uma safe house pelo menos. Vou abrir uma safe housezinha. 30 centavos, que isso, cara? Vou abrir 3. É, agora deu 4 centavos só, sobrou 8. Não dá pra abrir mais caixa nenhuma. E a gente vai finalizar aqui no site, rapaziada, com uma casa móvel. Não vou tirar essa capa porque é uma veterana de guerra, né, rapaziada? Não vou tirar essa AK-47 porque num próximo vídeo, se vir uma Imperatriz, a Imperatriz é o mesmo preço e ela é veterana de guerra, ela só perde o brilho, velho. Então minha opção é pegar uma Imperatriz. Não vou tirar essas imóveis aqui pra mim. Fica tranquilo que num próximo vídeo eu vou tirar algum item top, fechou, rapaziada? Então é isso aí, o videozinho vai ficando por aqui. Tamo ele junto, valeu, fui!